Você acompanhou aqui no Jornal de Picos toda a discussão em torno do desligamento dos radares de velocidade em todo o Piauí, inclusive na cidade de Picos. Pois bem, após um processo de licitação para a escolha de uma nova empresa para operar os equipamentos, eles devem voltar a funcionar na próxima quinzena deste mês. Ou seja, na próxima semana você já vai contar com os radares de velocidades instalados nas BRs, nas rodovias federais, que cortam a cidade de Picos funcionando normalmente. Assunto para a nossa equipe de reportagem, a Júlia Borges tem mais detalhes sobre esse tema para a gente. Júlia, mais uma vez, boa tarde para você. Mais uma vez, boa tarde, Clepson. Boa tarde a você que está assistindo ao Jornal de Picos. Clepson, a gente vem acompanhando todo esse desenrolar em relação aos radares eletrônicos de velocidade que estão instalados nas rodovias que cortam o estado do Piauí. Há cerca de 2 meses a gente acompanhou que eles foram cobertos com sacos plásticos, depois foram retirados e agora estão sendo instalados. A previsão é de que volte a funcionar a partir do dia 15 de agosto. E esses radares instalados são aparelhos mais modernos, com câmeras com imagens mais precisas. E quem traz mais informações para a gente sobre esse assunto é o chefe dos serviços do DENIT, aqui em Picos, o senhor Elvo Marto Lima. Vamos acompanhar. Esse trabalho, na verdade, é uma prorrogação do contrato atual vigente, que se estendeu até maio. Até lá vai ser feita uma nova licitação, com a contratação de uma outra empresa e com, possivelmente, acrescentando mais pontos de controle, eletrônico de velocidade. Então, assim, esse contrato aí foi prorrogado, é a mesma empresa, só que estão sendo feitos, estão utilizando equipamentos mais modernos, mais precisos. Quanto só houve um reposicionamento de um equipamento eletrônico que foi deslocado ali para proximidade do Belo Norte. Isso foi a critério do chefe de operações de Teresina. Havíamos conversado brevemente e a gente concluiu da necessidade de fazer um controle de velocidade ali naquele local. Entretanto, há sim uma demanda por mais pontos de controle de velocidade. A gente tem mantido o entendimento com o Dr. Rogério de Teresina sobre essa necessidade. E estamos na expectativa de aumentar esses pontos de controle de velocidade. Vamos aguardar qual é a disponibilidade que haverá aqui para a nossa malha rodoviária. E 2 meses sem os radares, Clepson, as pessoas acabam se acostumando a não ter mais a necessidade de reduzir a velocidade quando chega naquele determinado ponto. E nós fomos para as ruas conversar com as pessoas, saber a opinião dos condutores em relação aos radares, se realmente sentem mais seguros, se o aparelho realmente ajuda a melhorar essa questão da segurança no trânsito. A gente vai ouvir agora a opinião das pessoas. Os radares se faz necessário, até porque a gente tem um trânsito desgovernado, um trânsito que, na realidade, é pouca fiscalização e um volume de condutores um pouco mais elevado e muitos não têm o conhecimento com o trânsito, pessoas inabilitadas, pessoas sem formação. E se faz necessário, os radares se faz necessário para que a gente possa transitar com mais segurança. Em certos locais é necessário ter, mas tem algum local que é, para mim, eu acho que é um roubo, porque eles colocam os radar e não botam a placa. O cara passa quando cuida que não chega a multa lá em casa. E você passa despercebido, nem sabe se tem um radar. É justo colocar o radar, mas primeiramente tem que colocar a placa, para que a pessoa não seja notificada sem nem saber. Acho que uma coisa muito importante, a pessoa tem que se conscientizar, porque é bom para a população, bom para o pedestre, para o motorista também, porque todo mundo, o respeito é muito bom, evita acidente, né? Você tem que andar tranquilo, pensar na vida do seu próximo, né? Da gente e do seu próximo.
isso, Cleverson. Essa é a opinião das pessoas com quem nós conversamos. E o chefe do serviço de DENIT aqui em Picos disse que entende o desconforto de alguns condutores, mas garante que os equipamentos são de suma importância para garantir um trânsito mais seguro, para que o motorista obedeça os limites de velocidade. Tenha tempo aí, um pedestre entra na pista de uma vez, acontece um acidente na sua frente, até mesmo um animal que acaba invadindo a pista, você dentro do limite de velocidade, você consegue reagir e evitar que você também se envolva em um acidente. A gente vai ouvir mais uma vez a fala do chefe dos serviços do DENIT aqui em Picos. A gente compreende o desconforto, a insatisfação por parte de alguns condutores que se queixam do controle eletrônico de velocidade. Entretanto, nós temos verificado na prática que a presença dos mesmos, eles contribuem muito para a redução da ocorrência de acidentes, inclusive com vítimas fatais. Temos o histórico desses pontos e a gente entende que é importante sim que haja o controle eletrônico de velocidade para a preservação da vida, inclusive, não apenas para você organizar a questão do trânsito, mas fundamentalmente para a preservação da vida e da integridade física dos usuários da rodovia. Cleverson, a atualização sobre esse caso é essa. A partir do dia 15 de agosto, os radares voltam a funcionar. Aqui em Picos, a única novidade é que foi instalado um radar ali na altura da entrada do bairro Belo Norte, às margens da BR-316. E fico alerta para todas as pessoas que estão passando aqui por Picos a partir do dia 15. Para você não se surpreender com a multa chegando na sua casa, os radares voltarão a funcionar. Cleverson.